Meu Deus, o Batman perto de você fica colorido? Tá no baderna? Dá, deixa eu dar uma olhada aqui. Esse do Shell que ele tá falando é o meu. Ah, tá, do Shell. Bora ver, bora ver. Mais um? Let's go. Let's go? Aí, foi. Isso é assunto para adept. Some da minha frente. Seu insignificante. O preço que eu pago por eras de matanças, circunstâncias efêmeras, agonia perpétua. Não, isso não é nada novo pra mim. Desapareça, dívida kármica! Uou, esse desapareça ficou tipo assim. Dispersar! Não, tipo. Salve, Raika, tudo bem? Oi, Davi, bom dia! Caraca, mano, ficou incrível! Ficou muito bom, cara, interpretação muito boa. Olha, pelo visto a gente tem uma equipe profissional de dubladores aqui na live. Porque. Não sei, mano. Não, não tem como. Eu quero ver te dublado pelo Banshee. Dubla! Faz, Banshee, faz! Você vê que ficou top quando buga a pessoa do React. É tipo isso.